Ser maior, espera, não era suposto ser lá no norte? Quando uma banda começa, quando um artista começa, de facto, começa um bocadinho a dedicar um bocadinho do seu tempo àquilo que desperta interesse ou que desperta prazer, nomeadamente ao compor música, ao fazer música, ao reproduzir música. Mas acaba por ser uma coisa que não é central na sua vida. No início nunca é central na sua vida, é apenas uma espécie de ocupação do tempo livre, se não há mais nada mais interessante para fazer. Quanto mais tempo este passatempo tomar à pessoa, mais a pessoa vai crescer, mais a pessoa vai aprender tecnicamente a dominar o seu instrumento, a dominar a sua escrita, a sua composição, seja o que for a que esteja dedicado. Quando um músico faz isto dentro do seu cotidiano, o cotidiano está sempre a interferir com ele, seja para ir a almoçar ou jantar, seja para ir aturar o irmão, seja para ir porque o amigo lhe telefona, seja porque a namorada está à espera. Há mil e um motivos para o distrair deste mergulho no que está a fazer. Quando acontece uma residência, todas estas distrações desaparecem em princípio. Não só desaparecem, como há uma concentração, normalmente a residência é mais do que um músico, é mais do que uma cabeça, e todas elas concentradas no mesmo. Portanto, há um aumento de aprendizagem, não só porque se está mais concentrado, porque se dedica mais tempo, mas também porque há mais pessoas e mais cabeças a pensar sobre o mesmo. Portanto, há saltos qualitativos e de crescimento enormes, exponenciais, quando há uma residência, tanto maiores quanto maior for a residência. Portanto, o resultado final é sempre um resultado muito longe, mas mesmo muito longe do ponto de partida. Olha, eu não vou tocar a guitarra. Eu nem conseguia tocar a baraguida, quase estava tão lento. 2, 3. O primeiro trabalho de casa que vi foi Bruma. Aliás, acho que foi Bruma. Foi numa noite branca, há 3 anos. E na altura foi quando fiquei a perceber que existia o trabalho de casa e todo o conceito. O trabalho de casa pareceu-me muito fixe. Também creio que o Zerno também tinha passado já pelo trabalho de casa. Quando surgiu a oportunidade de fazer o trabalho da casa, a nossa ideia seria entrarmos num ritmo de trabalho que nos pudesse trazer um sentido maior de compromisso para que também pudéssemos evoluir enquanto músicos e saber como é que funcionam as exigências entre nós e outros e, de certa forma, avançar para uma nova fase da banda, que acaba por ser aquilo que nós queremos fazer com cada empreitada também. Bem, nós somos os Grandfather's House, não sei se vale a pena. Não, se vale a pena, pode ser vale a pena. Bem, a nossa intervenção ou participação na iniciativa Trabalho da Casa, de Generation, veio um bocado por consequência de uma conversa que eu e o Tiago tivemos, de uma ideia para um novo espetáculo, para um novo conceito, para um novo disco. E tendo em conta que esta iniciativa estava já a decorrer e tínhamos amigos que já tinham participado, pensámos então falar com o Luís, com o Luís Fernandes, de forma a tentar apresentar uma ideia e perceber pronto, até que ponto é que era executiva. Acabámos por fazer um disco, aquele que foi o nosso segundo longa duração, chamado Diving. Que editámos na altura quando apresentámos o resultado final no Generation. E acabou por ser um disco que contou apenas com alguns convidados, que foram o Adolfo Luxúria Canibal na voz, o Mário no saxofone,
e também... E acabou por ser o Nuno também que depois integrou a banda. Sim, exatamente. Mas que na altura... Sim, também foi como convidado. Sim. Imediatamente após a gravação do Cacau e consequente tour, por assim dizer, nós já tínhamos algum material que já estávamos a planear, nós já queríamos lançar um álbum em 2019 e acabou por convergir com essa proposta, que realmente foi uma proposta muito, muito interessante, porque criou-nos uma expectativa muito saudável também em relação, e com alguma pressão saudável em relação àquilo que íamos fazer comparativamente ao álbum anterior, e também dá-se o salto e a inovação e uma mudança do paradigma da banda, e focámos-nos na eletrónica, focámos-nos na música dançável e focámos-nos também na música também de influência rítmica latina e caribenha, e isso é o conjunto de influências da foi que começou da banda. A surgir de alguma forma um certo tipo de identidade no meio do projeto. Quem está na música percebe que, digamos, que excetuando uma primeira liga exclusivíssima de artistas nacionais, todos os outros subsistem com grandes dificuldades, aqueles que são profissionais, ou com grande caroliça e bonomia, aqueles que são amadores, que é o meu caso. Haver uma iniciativa deste género, eu acho que é duplamente virtuosa. Primeiro porque ajuda à criação artística. Depois eu acho que ajuda a uma coisa que é interessante e que existe noutras cidades e que existe noutros meios, que é a criação dentro de uma cidade de massa crítica de produção. Que não sejam só um ou outro projeto, aqui em Braga, quer dizer, aqui em Braga durante muitos anos havia essencialmente os Mão Morta, mas em termos musicais não havia, digamos que um ecossistema. Bom, Braga sempre teve uma cena musical muito ativa, desde os anos 80, digamos, não é sempre na sua história, mas desde os anos 80 sempre teve uma cena musical juvenil muito ativa, não quer dizer que não tivesse havido música antes, música juvenil, nomeadamente rock, que houve nos anos 60 e 70, mas com grande impacto e de uma forma mais generalizada foi a partir dos anos 80. Catapultou Braga, digamos, a nível nacional, nomeadamente com a participação das bandas de Braga nos concursos então em voga do Rock Rendezvous, Mão Morta, Rong Rong, Bateau Lavoir. Foram as três bandas mais charneira dessa época, e que depois teve um corolário primeiro, uma primeira fixação para o futuro, que foi o primeiro À Sombra de Deus, de 1989, portanto, no final da década, e que foi a primeira vez que uma autarquia, que o município, apoiava música juvenil de uma cidade específica. Na altura teve um grande impacto a nível nacional, saiu em todos os jornais nacionais esse disco, que teve repetições, teve opus, sem uma regularidade constante, mas de 5, 6 em 7 anos ia saindo mais um novo retrato desse À Sombra de Deus, saíram 4, o último foi em 2012. E a cena musical de Braga, essa cena juvenil, foi crescendo e de uma forma sustentável. Com o aparecimento do Generation e sobretudo com este programa do trabalho de casa, houve um incentivo acrescido a que estas bandas novas, a que estas bandas debutantes apresentassem, fossem novos trabalhos, fossem novas colaborações. É um real apoio à cultura, porque o subsídio dá-te dinheiro, mas não te dá meios, e às vezes o que precisas é de meios e de forma de fazer as coisas, e não de está aqui dinheiro, e agora, e então, o que é que eu faço com isto? Compro chupas-chupas, não é? Ou instrumentos, mas os instrumentos não fazem a cena em si. Esta forma, acho que é uma forma muito mais... É uma cultivação muito mais eficiente, porque os frutos são muito mais... claros e rápidos, né? E a banda, depois de fazer um trabalho destes aqui, acaba por se ouvir de fora, por ter um trabalho feito, por poder editar um disco, por poder lançar uma obra, e isso é também em si uma semente. Para além de ser um fruto, é a semente para os próximos trabalhos. Acho que acaba por ser uma forma de apoio muito mais interessante do que simplesmente financiar ou dar dinheiro. A meu ver, o facto de existir a possibilidade de tu entrares
num programa de residências como o Trabalho da Casa faz toda a diferença. Porque só o facto de tu teres esse elemento aglutinador dentro de uma cidade como Braga, que é uma cidade onde não existem sequer muitos espaços para tocar ou para ensaiar, ou mesmo promotoras para sequer fazer booking desses espetáculos em sítios improvisados, vamos assim dizer, só a possibilidade de tu poderes fazer uma parceria com uma entidade como a Generation dentro desse contexto do Trabalho da Casa vai fazer toda a diferença para uma banda que, mesmo que esteja a começar, imaginamos, por exemplo, uma banda que começa em 2022, que tem um bom EP e que se propõe ou recebe o convite para trabalhar para fazer o Trabalho da Casa. Surgem logo aí uma data de oportunidades, desde todo o tipo de press com que o Generation está associado ao realizado um espetáculo, ao gravado um disco. Basicamente, tu tens um starting point para a tua carreira completamente feito por ti, mal tu intercedes nessa possibilidade. A alternativa, por exemplo, como era o nosso caso, ou se calhar como é o caso de outros projetos, a alternativa a não fazer o trabalho de casa é não fazer de todo, não é? Porque acho que começa logo à partida por aí. Quer dizer, é uma espécie de uma porta aberta, literalmente, à criação. Pode parecer clichê dizer assim, mas é a verdade. É uma ponte entre o independente e o institucional, de certa forma. Acaba por ser sempre um elo de ligação, que geralmente há sempre algum tipo de não sei, barreiras. E existe de certa outra forma, questão também, que e acaba por ajudar. O hype que se torna à volta das bandas que realizam o trabalho de casa também tornam-se também são aliciantes também para o circuito dos bares, o circuito dos teatros, o circuito dos todos os recintos de espetáculo. E acho que outra coisa que facilita muito a maneira como o Generation interage com as bandas locais é o facto de tu conseguires ter apoios, ou seja, por exemplo, participar no trabalho da casa sem precisares passar por um processo burocrático extensivo. Porque basicamente acho que a maior dificuldade entre os artistas e os programas do Estado para artistas é precisamente essa barreira burocrática que existe, porque a maior parte dos artistas não gosta de preencher formulários ou de escrever relatórios. E acho que o Generation trabalha muito bem no sentido de fazer com que esse processo seja casual, como devia ser, seja algo que tu possas falar com alguém e ok, então estamos combinados, está a falar, aparece aqui, fazes o teu trabalho, não precisas de formulários, não precisas de burocracia, e acho que isso faz toda a diferença também. A pertinência artística, que é sempre avaliada no concurso, o que é realmente a pertinência artística, estás a ver? Isso é um bocado estranho. E de repente, quando temos a oportunidade de, sei lá, de chegar à beira de uma pessoa e dizer, olha, nós temos pensado nisto, é isto, isto e isto, e essa pessoa aceita ou não, ou simplesmente te convida para fazer alguma coisa. Eu acho que cada vez mais tem havido essa forma, essa dinâmica de trabalhar, que é fixe. A residência artística, para nós, trata-se de uma oportunidade de nos conseguirmos ter um período de tempo em que estamos realmente sempre juntos, que hoje em dia para nós é um bocado complicado, cada um de nós tem as suas vidas pessoais diferentes, todos nós trabalhamos, temos os nossos próprios afazeres, portanto, torna-se complicado o arranjarmos ocasiões especiais em que conseguimos estar juntos num período mais prolongado, de modo que conseguimos fazer fluir a nossa criatividade e imaginação. Portanto, a residência artística é muito bom nesse sentido, em estar esse período de tempo em que estamos mesmo focados, no que pretendemos. E já nem por falar naturalmente das condições que temos, desde ser uma sala com umas excelentes condições acústicas, boas condições térmicas, permite dar-nos bastante boas condições para estarmos focados na nossa missão, que é o fazer música. Dá-lhe assim um bocadinho mais de vida, é pouquinho, mas vem tudo acima, não é? Estamos a fazer. Há bandas que são super concretas na forma como querem abordar a cena, por exemplo, o Homem em Catarse já vinha com uma ideia feita, já vinha com o trabalho feito e pá, eu quero gravar isto em cima daquilo não. E depois queria o teu contributo nisto e nisto. Pronto, já tinha, mas pronto, não é um gajo rookie nisto, já é um gajo bastante experiente no trabalho de estúdio, tinha uma ideia muito concreta. Eu faço as coisas passo a passo. Acho que uma pessoa deve saber qual é a meta final, não é? O que é que pretende fazer, mas fazer as coisas passo a passo. E neste momento já começo a vislumbrar o que é que quero experimentar. Está a ser importante para mim porque
que acabo por ter uma possibilidade de trabalhar em estúdio, acabou por se desbloquear um instrumento importantíssimo também para o trabalho, através da ajuda do Generation. Mas este funciona? É sempre complicado uma pessoa encontrar um técnico que satisfaça toda a gente. Há técnicos específicos para determinados sons, há técnicos mais todo terreno, depende muito do que se procura. O Buda, de facto, é um músico, um músico extraordinário dentro de um determinado género. É um profundo conhecedor do blues e de todos os segredos do som do blues. Não se esgota no blues, mas é um técnico muito mais tradicional dentro daquilo a que associamos o blues, um pop rock mais com raízes mais negras, mais do blues. Eu estou aqui a prestar um serviço pelo Generation a quem vem gravar. Portanto, a minha postura é sempre de estar a ajudar e de ser o mestre de cerimónias, né? A cara do Generation, de certa forma, neste período. E tento não ser super interventivo porque eu não fui contactado pelo meu trabalho, estou a prestar um serviço. Mas, por exemplo, com o Omi Wise ainda agora aconteceu, a banda pediu uma opinião e pediu ideias e não sei o quê, e eu acabei por produzir o disco deles, porque não me incomoda, até prefiro, eu prefiro ser mais interventivo do que ser menos interventivo, mas não me querem impor. Eu lembro-me que ele, houve uma tarde que ele disse que só gostava de música alegre, que é uma má descrição da música que nós fazemos, que é basicamente não alegre, é visceral, é quase crítica, é quase tipo arrogante em certos aspectos nas letras. E apesar disso, ele esteve sempre lá, esteve sempre atento. Às vezes reparou em pequenos erros que nós próprios não reparávamos, ou seja, ele estava investido na cena que estávamos a fazer. As bandas mais novas vêm sempre com uma ideia super diferente do estúdio, como se o estúdio fosse uma realidade completamente à parte do universo deles, da sala de ensaios, né? Ou de um concerto. Né? Num concerto, as guitarras também entram nos micros da bateria. Nunca ouvi ninguém queixar-se disso, tipo, é pena as guitarras estarem a entrar nos micros da bateria. E essa é sempre, normalmente, a luta que acaba por ser, tipo, quando a malta ouve, tipo, ei, isto afinal sou muito mais fixe. Tem sempre ali o primeiro dia, que é uma batalha grande, de eles estarem em negação desse processo, de tipo, não sei, isto não vai ficar e nunca vai ser bem, pois se eu me engano não consigo voltar atrás, depois, afinal, dá para fazer tudo, afinal o meu engano, o baterista compensou e até passou a ser uma parte vista da música. Neste caso, o trabalho da casa é, de certa maneira, numa forma mais, sei lá, filosófica de pôr as coisas, é como pôr miúdo numa loja de doces, percebes? Se até ali, se calhar, tu enquanto elemento de uma banda, uma coisa assim, se queres produzir qualquer coisa, seja o que for, nem que seja só simplesmente um CD, vais ter, pá, as tuas, digamos assim, a tua imaginação vai ser à partida um bocado limitada pelos meios que tens, não é? Quando entras numa coisa destas, para todos os efeitos, os teus horizontes expandem-se, eu diria, quase exponencialmente, percebes? E a possibilidade de criação artística pode ir... Um bocadinho voltando atrás à questão que me estavas a colocar de se isto pode fomentar mais trabalhos deste género e se pode fomentar mais trabalhos, nem que seja de outros géneros, mas assim mais fora da caixa, digamos assim, claro que pode. Quer dizer, é só o facto de se as bandas têm espaço, se têm residência, se têm os meios, têm tudo, mal corre, é um bocado não aproveitar o que está aqui, não é? Isto é um upgrade, isto leva-te a trabalhares para um upgrade, porque senão... Não vale a pena estares aí para um trabalho de casa se não sentes que tens algo para oferecer superior àquilo que já fizeste antes. É essa a pressão saudável, a expectativa saudável que um trabalho de casa promove numa banda. Um dos conceitos muito importantes que nós levamos da residência é a gratidão. E passa tão somente por isto, porque nós estamos gratos por termos tido a oportunidade de apresentar o nosso material sonoro, nosso contexto mental e intelectual, de certa forma, com todas as condições possíveis e imaginárias, sim, com toda a qualidade. Portanto, Generation é um sítio supremo para tudo o que é em termos de meios, e nós tivemos todas as condições e mais algumas, diria antes,
durante e depois. Estamos a falar da organização, estamos a falar da produção, estamos a falar da comunicação. Portanto, tudo funcionou bastante bem e, de facto, resultou naquilo que nós achamos que resultou bastante bem. Foi, demonstrou que é mesmo possível a gente ter uma ideia e conseguir concretizá-la. Tipo, temos ali o apoio todo, só se fôssemos nós a não conseguir. Precisamente. Começámos a residência artística no dia 12 de março de 2018 e nós propusemos apresentar o disco Places Without Answers. Na verdade, nós começámos nesse mesmo dia às 8h30 da manhã. Nós cumprimos religiosamente os horários e foi um projeto que primou pela ousadia, diria eu. Começámos por apresentar um projeto de um concerto com uma instalação multimédia, ao mesmo tempo, com uma projeção de imagens. Sim, imagem e som. Imagem e som. Que depois, o próprio espetáculo do Place Without Answers, desmultiplicava-se em outras duas vertentes. Uma instalação sonora e uma instalação multimédia numa sala, uma sala interativa, em que o próprio público fez parte desse espetáculo. Basicamente, a ideia do trabalho de casa, neste caso com Nancy e com os La Résistance, partiu da parte dos La Résistance, neste caso da banda onde eu sou integrante, e já é uma ideia antiga, muito antiga, porque os La Résistance na realidade existiram na formação original entre 2002, mais ou menos, e 2007. Nessa altura terminaram e depois recomeçámos em 2017. E a ideia já remonta precisamente a 2006, 2007, em que o Márcio, o guitarrista da banda, tinha muita ideia fixa de fazer uma big band. Teve para acontecer na altura, acabou por não acontecer, e o que acabou por dar origem a que isto acontecesse no ano passado, em 2020, foi porque a banda estava relativamente ativa, com uma formação ligeiramente diferente, mas estava relativamente ativa, e estávamos ao mesmo tempo numa espécie de um interregno, porque o nosso vocalista estava impossibilitado de estar a tocar e de estar a fazer alguma espécie de trabalho, e estávamos um bocadinho do género, para o que é que a gente vai fazer então? E foi então que o Márcio se lembrou, opa, podíamos retomar a ideia, porque é que não fazemos agora a Big Band? E com quem é que a gente vai fazer isto? Vieram algumas ideias para cima da mesa, mas neste caso os Nancy foram uma banda que tinham gravado com o Márcio, no estúdio do Márcio, e ele falou-nos neles, rapaz, chegaste assim, parecia-me ser uma cena fixe. Ok, vamos falar com eles e tal. A malta alinhou. Agora, onde? Onde é que vamos começar a ensaiar, a fazer um alinhamento e não sei o quê para tocar onde? Onde é que a gente consegue em Braga, neste momento, fazer uma estreia de um espetáculo deste género? Estamos a falar de duas bandas. Ou seja, éramos, acho que, 8 elementos em palco, se não estou em erro. Foi que eu me lembrei do trabalho de casa. The Generation. Na altura, nós estávamos numa fase de tocar ao vivo. Estávamos a preparar uma tour no Brasil, que na altura era um big deal para nós, era uma cena que nunca tínhamos feito. E basicamente, a nossa approach nessa fase, nós fomos o segundo trabalho da casa, e acho que a nossa approach foi um bocado literal na altura, porque nós pensámos, ok, temos para preparar um espetáculo, por isso vamos pegar neste suporte visual que nos vai ajudar a criar e vamos preparar um espetáculo original para apresentar às pessoas. Mas depois acabou por se transformar em algo que foi o nosso segundo disco, Lo-Fi Mode, também pela oportunidade de podermos gravar e termos acesso a um estúdio profissional e tudo o que isso significa. E por isso acabou por ser decisivo no nosso percurso enquanto banda, acho eu. Estive aqui pelo menos com os Grandfather's House. Assisti ao espetáculo dos Grandfather's House cá, no contexto de trabalho da casa também. E por acaso é engraçado dizeres isso, porque eu no caso dos Grandfather's House conheço a banda enquanto banda, mas também sou amigo
deles e já trabalhei com eles, portanto acompanhei de certa maneira o crescimento deles desde o segundo álbum para a frente e assisti ao trabalho que eles apresentaram aqui e acho que sim, acho que sem dúvida, acho que o espetáculo que estava aqui montado acabou de certa maneira por ditar o que viria a ser os próximos espetáculos, não é? Quer dizer, o nível de produção, digamos assim, que foi daí para a frente. Obrigada. Mais uma vez, muito obrigado por estarem aqui. Mais um obrigado ao Generation. E fiquem atentos a este espaço e à programação deste espaço, que é um espaço que faz muito pela cidade de Braga, a meu ver. E acho que merece a vossa atenção. Obrigada. Eu acho que, por exemplo, no contexto do trabalho de casa, eu acho que o que vale, o principal aqui é a parte da experiência. O que é que tu consegues retirar, não é? Daquilo que tu vais ali fazer, tipo, que impacto é que aquilo teve naquele momento para ti enquanto artista na tua carreira? Epá, o mais importante é que as pessoas não desistam. Persistam, se acreditam naquilo que estão a fazer, continuem a fazer. Se não acreditam, se ainda estão à procura do que é que vão fazer, continuem a procurar e, nesse caso, que vejam muito, que vejam concertos de bandas de Braga, mas, sobretudo, de bandas de fora de Braga, de bandas internacionais, que vejam o mais possível, que estejam nos concertos e depois que convivam, que troquem ideias, que estejam com outros músicos, que não tenham medo de dizer que não percebem nada do assunto ou de perguntar. Porque é assim que se aprende e ninguém nasce ensinado, isso não é vergonha nenhuma, a única vergonha é morrer ignorante. Há sempre margem para melhorar dentro de qualquer iniciativa que tenha potencial e neste caso do trabalho da casa existem várias coisas que podiam expandir um bocado as potencialidades ou mesmo o papel da própria residência. Por exemplo, como estavas a dizer, haver esse espectro de networking, por exemplo, em que, de facto, não apenas terias acesso à possibilidade de gravar o teu disco ou qualquer que seja a tua iniciativa que queiras ter gravada em áudio ou fazer um espetáculo, tens também a possibilidade, por exemplo, montar um press kit com as tuas fotos, com alguém que saiba, por exemplo, organizar uma tour. Para mim, a prioridade seria mesmo poder haver mais pessoas e as pessoas poderem sentir que a porta está aberta sempre, estás a ver? Podia haver, sei lá, um programa de tipo de quase de mentoria ou de mentores para tópicos específicos, como, por exemplo, sei lá, se calhar pode haver tipo, uma espécie de um mentor, digamos, para a parte de composição de arranjos, de músicas, podia ser uma coisa interessante. Sim, opa, e masterclasses de gravação também era uma cena que pode ajudar muito as bandas. Quase todas as bandas que eu tenho gravado aqui já vêm com gravações de ensaio de uma maneira ou de outra. Hoje em dia toda a gente tem um laptop, uma mesa de 100€, gravas dois canais por USB para um computador, portanto já não é propriamente difícil de fazer uma captação amadora e teres uma ideia do que é, não é? Se calhar outra hipótese é também haver, passar algum conhecimento de como é que podes gravar-te melhor, conhecimentos de estúdio, como é que se pode captar uma banda. Todas essas ferramentas ajudam a poderes trazer quer o trabalho mais bem feito, quer a começar a ser um bocadinho mais autossuficiente. Eu conheço alguns artistas que têm trabalhos interessantíssimos, que se dedicam imenso a eles, que gastam imenso dinheiro a gravá-los, mas que depois cheguei a esta última parte de como é que eu agora tenho aqui um disco, CD, vinil, MP3 nas plataformas, e como é que eu ponho as pessoas a perceberem o que isto é. E este último passo de dança é pouco artístico, digamos assim, é muito mais empresarial ou algo do género, mas eu acho que é, no mínimo, tão importante como todos os outros que estão para trás. E acho que nesse aí, muitos de nós falham. E se calhar podia ser uma ótima via de atuação para os próximos trabalhos de casa. Existem muitas maneiras que tu podes
ajudar, muitas formas de tu ajudar os artistas locais e a própria cultura. Eu lembro, por exemplo, que o Generation chegou a fazer aquilo que é uma espécie de trabalho de hacking cultural ativo quando compôs uma banda de hip-hop para tocar para tocar em Braga, para dar um concerto em Braga. Isso é algo que o trabalho da casa podia experimentar, a ideia de reach out para artistas locais e tentar criar projetos na ausência de projetos musicais consolidados ou que existam. Oh, in love again. Ter um bom disco é importante, mas infelizmente às vezes nem sequer é o mais importante. Há um posicionamento em termos de mídia que ainda por cima está muito, muito, muito centralizado em Lisboa e na mão de meia dúzia ou uma dúzia de pessoas que depois arbitra se um disco vai ter relevância ou não e se esse disco vai permitir a um artista tocar numa sala maior ou mais pequena ou tocar num festival ou não tocar num festival. E isso é, depois, muito relevante, porque se um artista tiver um disco que não toca, ele depois vai ter menos meios para gravar o próximo disco e se calhar vai fazer um disco a seguir mais fraco, porque não tem os meios para fazer o disco que se calhar a seguir devia fazer. Por isso, se o Generation conseguisse ajudar os artistas a posicionarem-se nesta selvageria mediática em que nós vivemos, conseguisse dar aos artistas, não só como já dá, a possibilidade de terem um bom disco gravado em ótimas condições, montarem um espetáculo e apresentá-lo numa sala muito boa e com boas condições também, mas também a terceira perna da mesa, que era conseguirem ajudar o artista a ser vagamente ou bastante relevante naquilo que é o seu posicionamento público. Aquele miúdo, Chico da Tina, extraordinário o que ele faz, o que ele fez, não é? O que ele já conseguiu, quer dizer, a maneira como ele organicamente chegou às pessoas, sem precisar se calhar de um manager ou de um booker ou de um, pá, não sei, outro nome em inglês qualquer, é extraordinário e é uma prova inequívoca de que se calhar hoje, em 2021, as coisas não se faziam como faziam em 2010 ou 2005, em que havia o press release, a ida a este meio, a ida àquele meio. Não, agora as coisas, calhar, fazem-se de outra forma, mais digital, mais imaterial e mais orgânica. E eu acho que, se calhar, aí a Generation podia ajudar também os artistas. Nós estamos muito gratos pela oportunidade que nos foi dada. Sentimos que evoluímos muito, que tivemos acesso a condições e acesso a umas experiências. Sim, nós sentimos diferença. Nem todas as bandas acabam por ter, mas que todas alvejam. Que sempre me senti uma privilegiada e é importante ter noção do privilégio que muitas vezes temos, não é? Nós temos um espaço, temos uma sala de ensaios, temos um sítio onde podemos desenvolver o nosso trabalho. Acho que é importante também que o Generation, que o faz exatamente, também que resulte como um espaço de criação e de residência artística e que isso principalmente para muitas bandas locais é super importante porque muitas vezes não têm as condições para o fazer num sítio, noutro sítio qualquer. Sim. E acrescento, sim, acrescento ao que a Rita está a dizer, que nós somos uns sortudos neste contexto de Braga, de poder ter o Generation e iniciativas tipo o Trabalho da Casa, que realmente trabalham o valor artístico e não trabalham números ou seja lá o que for. Uhum. É uma cena que é muito fluida e que valoriza muito o trabalho artístico. Vimos era agradecer de facto aquilo que aconteceu no Generation. Sim, uma incrível vez mais. Mesmo. E acima de tudo que o Generation continua a fazer este serviço público de qualidade. Não só no trabalho da casa, mas em todo o universo do Generation. Porque não é fácil, num contexto muito complicado, político, social e económico, a parte cultural é sempre descurada. E aquilo que o Generation tem vindo a fazer nos últimos anos, sempre, desde sempre,
é primar pela qualidade. E isso é algo que é imprescindível e que tem que continuar. Um bom serviço. Pá, acima de tudo, dar-vos parabéns ao Generation. Dar-vos parabéns à administração do Generation e ao Generation pela ideia de trabalho de casa, porque, pá, como disse, não tenho ideia de que isto seja uma coisa que existe em mais lado nenhum no país. Espero que continue. Espero que possam realmente pensar num trabalho de casa 2.0 e que isso venha a ser uma mais-valia para toda a gente. Opa, e que continuem. Acima de tudo, acho que de tudo que o Generation tem neste momento, este acho que é o projeto mais... para mim, que me toca, claro que sou músico, é diferente das outras áreas, mas é sem dúvida aquilo que eu espero que continue por mais anos.